como é que eu faço a faxina na minha geladeira. Eu fiz a faxina nela em dezembro, né? Só que eu perdi o vídeo de faxinão do fim de ano, que eu tinha gravado, né, a limpeza da geladeira. E eu acabei perdendo o vídeo, não deu pra mostrar pra vocês como que eu faço. Então hoje eu vou fazer essa limpeza. Já faz um mês e pouco, mais ou menos, que eu não faço essa faxina. Eu faço todo o início de mês, antes de fazer as compras do mês. Eu gosto de dar uma faxinada boa na geladeira, e esse mês de janeiro eu não fiz. Então ficou por fazer. Então imagina, tá bem sujinha, então eu vou tirar todas as prateleiras, vou fazer um faxinão mesmo na geladeira. E vou mostrar pra vocês então como que ela tá, como que vai ficar. Vem comigo então, bora lá! Então ela tá bem suja. Tirei tudo aqui de dentro pra ir mais rápido, né, pra facilitar. Mas ela tá bem suja, suou bastante, ela tá com problema na borracha. Nós vamos ter que mandar pra essa borracha. Olha ali, ó, derramou, acho que... Ele foi, caiu ali, ó, como é que tá? Tá super, super suja. Vai ser o faxinão, olha só a situação que tá. Eu gosto de faxinar ela todo início de mês antes de fazer as compras, porque depois, pra você tirar tudo, então ó, tá bem suja. Nossa, como que eu deixei chegar nesse ponto? Eu não costumo deixar acontecer isso, mas, né? Às vezes acontece. Então, tá bem suja mesmo. Então, eu vou começar essa faxina. Aqui na porta eu não tirei as coisas ainda. Vou tirar as coisas pra limpar. E aqui também eu não tirei porque, né, senão descongela tudo. Eu só vou tirar na hora de limpar mesmo. Então, bora acompanhar essa faxina, gente. Que tem bastante coisa pra fazer aqui. Nesse momento aí eu tava mostrando que eu fui passar vinagre para desinfetar a geladeira. Eu sempre faço isso. Eu tirei o áudio porque tava muito barulho, daí eu acabei tirando. Então eu passo vinagre depois que eu limpo tudo, que eu, né, tirei toda a sujeira, sequei, daí eu passo um paninho com vinagre para desinfetar. Porque daí não fica cheiro, porque água sanitária não dá para passar, né, gente? Então eu passo o vinagre mesmo. Depois eu fui pra porta, daí terminei de limpar a porta também. Passei aquele desengordurante, que é o que eu usei para limpar. Porque ele deixa bem limpinho, tira bem a sujeira. E para finalizar, eu passei o vinagre também aí na porta.
ficou assim a minha geladeira. Aqui a parte do freezer. Ó, ficou limpinho. Eu não mostrei eu limpando porque eu tirei bem rapidinho as coisas pra não descongelar. Eu já vou ter que voltar tudo aqui já. Então por isso que eu já tô gravando ela limpo aqui. Eu limpei só com detergente neutro essa parte, tá? Limpei as borrachas, limpei o suporte. Vou deixar aqui. E aqui na parte de baixo também, ó. Ficou brilhando, limpinho. Só recolocar agora os alimentos ali embaixo, também limpinho. A porta aqui também, tirei todas essas prateleiras. Lavei uma por uma. Ficou super, super limpinho. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado aí a faxina na minha geladeira. Depois que eu terminei tudo por dentro, eu passei um álcool por fora, né? Limpei ela por fora, ficou limpinha. Eu não costumo deixar tanto tempo, ela tava bem suja. Eu sempre limpo no início do mês, como eu já falei já no início desse vídeo. Eu sempre limpo no começo do mês, antes de fazer as compras do mês, porque daí fica mais fácil, não precisa ficar tirando tudo, né? Então essa semana eu vou no supermercado, então eu já fiz a faxina nela, já vi o que precisa comprar, já tirei as comidinhas que às vezes ficam ali, a gente acaba guardando e esquece, né? E acaba estragando, então já tirei tudo, fiz um faxinão mesmo, ela ficou limpinha, tá? Então se você gostou desse vídeo, curte, compartilhe, se inscreve no canal, para que esse canal possa crescer, compartilhe o vídeo para que as pessoas possam saber um pouco mais, né, do conteúdo desse canal e que elas possam conhecer esse canal e também possam se beneficiar das minhas dicas aqui, das coisinhas que eu tô postando, tá bom? Então um beijão, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!